Minha amiga maravilhosa, como é que vocês estão? Semana começando e hoje vamos fazer juntas aqui uma maquiagem rapidinho, só usando produtos Avon. E vou testar com vocês a esponjinha da senhora Avon, que vocês me pediram muito aqui no canal. Comprei, trouxe para testar com vocês, então, likezão cheiroso, nosso amorzão maravilhoso. Se inscreve nesse canal se vocês gostam da Avon, se você é uma avonzeira assumida. Temos vários vídeos da senhora Avon por aqui, abertura de caixa, maquiagem, acabado, tudo que você possa imaginar. Então se inscreve, fica por aqui e bora pra chamei. Não quero demorar na maquiagem, então vou começar já falando que eu vou estar usando essa base aqui, ó. Hoje é a base que eu vou usar da Color Trend, a Matte Real, que eu amo, você sabe que eu adoro. Essa daqui é a marrom claro, mas não é essa que eu quero usar. Peraí que eu vou pegar outra. Porque essa marrom claro, eu gosto de usar ela quando eu tô bronzeada. Como a gente tá no inverno, eu uso então essa daqui, que é a castanho, tá? Então vou usar a castanho com vocês. Antes eu vou estar passando o primer bem rapidinho, ó, da Color Trend também, efeito matte. Esse daqui que eu adoro. Dá uma chacoalhada. Passa aí o primer. Enquanto vai assentando aqui, vamos falar da esponjinha, que parece um ovinho, né, ó. Aqui ela tá seca, tá totalmente seca, ainda não me desci, ainda não testei ela, não fiz nada. Porém, eu trouxe aqui uma bacia com água, olha só, onde nós vamos estar umedecendo ela. Então, ela seca, ela é desse tamanho aqui, ó, parece um ovinho, ó. Ela é bem pequenininha, ela seca, então eu vou colocar aqui dentro, ó, pra umedecer. E vou apertar bem assim, ó, pra entrar bastante água lá dentro. Depois a gente tira o excesso na toalhinha que tá ali já, ó. Ela é macia até. Eu tenho outras mais macias, mas essa aqui também é macia, ó. Agora ela ficou grande, ó. Nossa, ela cresceu bem, né? Olha como ela cresceu bem. Ela deu uma crescidinha. Vou água do lado aqui. Deu uma crescidinha boa, ó. Tô torcendo aqui. E vou tirar o excesso aqui na toalha, excesso de água. Gente, eu molhei tudo aqui. Ó, aí pega a toalhinha assim, ó, e tira só o excesso, assim, ó. Pra não ficar escorrendo água, sabe? Aí deixa ela meio úmida, ó. Ela cresceu bem, né? Ficou grandinha, ó. E ela é bem macia, viu, gente, ó. Ela é bem macia. Eu tenho outras mais macias que ela, mas ela também é macia, bem gostosa. Sim, bem gostosa. Bom, vou aplicar a base, então. Ó, antes de eu passar o primer, a minha pele já estava, bem cuidada, tá? Já tinha feito meu skincare, tinha feito tudo. Chacoalhando a base. Eu amei o crescimento da esponjinha e amei a maciez dela também. Ela é bem macia, tá? E agora vamos ver na aplicação como ela vai reagir, né? Vou colocar a base aqui no meu rosto, direto assim, ó. Vou colocar direto. Essa base eu gosto muito dela, da Color Trend. Acho ela muito boa. Ela é meio reboquinho. Eu acho que a Avon acertou tanto nessa base. Tanto. Ó, apliquei tudo. Agora, a hora da verdade. Peguei meu espelho aqui. E vamos começar a esfumar. Deixa mais pra frente. Vou começar a esfumar essa base com a esponjinha. Tô ansiosa nela. Bora lá. Pronto, amores, ó, já apliquei tudo. Por algumas vezes, eu tava achando que a esponja tava tirando a base. Sabe umas esponjas que a gente aplica e ela tira a base? Mas depois ela começou a assentar, entendeu? E não tirou mais. Mas ela ficou bonita, minha pele, ó. Gostei, acho que foi só impressão minha, esse negócio de tirar, acho que deve ter sido impressão. Porque a pele ficou bem bonita, ó, bem uniforme, né? Não ficou nenhum lugar falhado. Eu acho que a gente vai espalhando, a gente vai construindo, né? Olha, eu gostei. É o que eu disse no começo, eu achei ela macia, mas eu tenho esponjas mais macia. Inclusive, a da Ruby Rose é mais macia que essa, tá? A da Ruby Rose de R$ 6, eu paguei R$ 6. Eu achei mais macia que essa da Avon ainda, tá? Mas ela resolve, ó. Aplicou super bem a minha base, ficou muito bonita a minha pele, né? Só que eu não achei ela tão, tão, tão macia do jeito que eu gosto, tá bom? Se vocês quiserem, eu faço um outro vídeo aqui só falando de esponjinhas, né? Acho que eu gravei já, né? Ou fazer um vídeo comparação, essa daqui com qualquer outra que vocês querem ver, Boticário, Eudora, qualquer outra que vocês quiserem.
Mas eu gostei. Bom que ela resolveu. Eu gosto de produto que resolve. Se ela resolveu, tá bom. Um parênteses. Eu acho que pra lavar isso daqui vai ser uma luta. No final do vídeo, eu vou lavar com vocês pra gente ver como é que vai ser isso. Agora eu vou aplicar um corretivo. Hoje eu vou usar esse da Power Stay. Esse daqui mais clarinho. Que é o 335Q. Vou aplicar aqui, ó. Eu gosto dele pra iluminar, pra fazer iluminação. Porém, ele dá uma ardidinha. Tem que colocar e já esfumar. Ó, eu coloquei aqui. Esqueci que eu tinha que colocar... Oh, meu Deus. Vou pegar o lado limpo, esse lado aqui, ó, da esponjinha e vou esfumar o corretivo. Vamos lá. Eu achei que ela tirou o corretivo, tá vendo? O que será? Vou colocar de novo o corretivo, vou esfumar com o pincel agora, ó. Vou aplicar de novo e vou vir esfumando com um pincel. Tô bolada com isso. Ó, tá vendo? O pincel ficou mais coberto. Cobriu melhor? Não sei, tô com esse negócio de que a esponjinha tá tirando o produto, sabe? Ai, comenta aí, você já tem essa esponjinha? Aconteceu isso com vocês? Ai, que luta! Agora sim, tô sentindo a olheira mais coberta, olha. Não sei. Vamos seguir, vou selar esse corretivo com o pó banana da Avon, que eu amo, não fico sem. E eu vou agora aplicar no rosto todo o pó da Color Trend, o marrom claro, tá? Ó. Mate real, vou aplicar aqui em tudo onde não tá o pó branco. Vou dar uma arrumadinha na minha sobrancelha. Hoje eu vou usar esse daqui, ó, que a Cintia me enviou. A Cintia tem uma lojinha da Avon muito boa. Vale a pena ir lá com vocês conhecer. Ó, essa paletinha aqui, ó, muito maravilhosa. Vou usar a pastinha e vou pegar a sombra mais escura. E vou usar também a escovinha dela, ó, porque eu gosto dessa escovinha dela. Vamos lá. Minha sobrancelha, essa paletinha é muito boa, gosto bastante dela. E agora vamos para os olhos. Hoje eu vou usar nossa paleta Rosé Radiante, Radiante Rosé. Porém, não vou fazer um olhão, não. Quero fazer um olhinho mais tranquilo, sabe? Vou começar usando uma sombrinha nude que tem aqui. Ó, vou espalhar por toda aqui a minha pálpebra. Uma sombrinha mais clarinha, só para neutralizar essa parte aqui, ó. Quero uma coisa mais, sabe? Uma coisa mais clean. Quero, ó. Vou colocar aqui nessa pálpebra aqui toda esfumada assim, ó. Tá vendo? Só pra neutralizar. Vou fazer um olho com vocês aqui e o outro eu faço sozinha, tá? Ó. Aí, dá só um pouquinho do marrom escuro, mas só um pouquinho mesmo, gente. Vou marcar só um pouquinho aqui nesse canto, ó. Olha como que essa paleta, ela é pigmentada. Ela é muito boa, gente, ó. Uma marcadinha aqui nesse cantinho. Só essa sujeirinha que eu vou fazer, tá? E no comecinho aqui, eu vou colocar um... Tipo um nudezinho também. Eu quero opaco, tudo opaco. Ó, nudezinho mais claro. E vou colocar nesse começo, ó. Tá vendo? E aqui eu vou esfumar os dois, ó. Tirar a marcação. Só assim. Vou botar com marronzinho, mas um pouquinho só do marronzinho. Pra colocar aqui, ó, bem de leve. Assim. Olha que bonito. Esse mesmo branquinho que eu coloquei aqui no começo. Branquinho não, é um champanhe, ó. Esse aqui foi o primeiro que eu usei. Pra fazer o esfumado neutro. Esse aqui foi que eu coloquei lá no cantinho. E essa daqui eu coloquei aqui nesse canto aqui do olho. E vou colocar também abaixo da sobrancelha. Ele não é branco, ele é tipo um champanhe, sabe? Vou colocar aqui embaixo, ó. Um pouquinho só. Do champanhezinho. Um olho bem nada, ó.
Olha só que bonito. Dá pra você ver todas as cores. Dá pra ver o fundo primeiro, que é esse daqui. O marrom, o champanhe aqui e o champanhe aqui. Pronto. Tá ótimo. Eu usaria até em casamento essa maquiagem. Um batom vermelho, um batom marsala, um bocão, sabe? Batom vermelho, batom marsala. E essa make aqui, nossa, um delineado bem fininho pra mostrar bem ela. Olha que lindo, gente, que ficou. Já amei. Na linha d'água, eu vou usar esse lápis nude aqui, ó, da Avon True. Não sei se ainda tem no catálogo, não sei, gente. Vou colocar ele na linha d'água, assim, ó. Deixa eu mais pra cá, pra vocês poderem ver. Ele é bem clarinho, só que ele é meio perolado, tá? Ele não é mate. Ele é perolado. Ele é nude, mas ele é perolado. Ó. Porque eu gosto de lápis nude na linha d'água, né? O meu aparelho quebrado permanece na minha vida, tá? Eu comprei outro redondinho assim também, mas eu gosto desse. Ó, coloquei lápis nude. Vou tirar esse pó aqui embaixo, tirei o pó. Olha que olho bonitinho. Vou pegar a sombra marronzinha que eu esfumei aqui no canto e vou colocar um pouquinho só aqui no comecinho, bem no comecinho, sabe? Que é um pincelzinho pequenininho assim, ó. Na verdade, o pincel que eu queria, ele tá sujo porque eu maquiei final de semana. E aí eu fiquei com a expressão tudo sujo. Ó, vou esfumar só esse comecinho aqui, mas, gente, nada, bem leve. Só aqui, ó. Só o começo mesmo e junta com o cantinho aqui que a gente fez, ó. Tá vendo? Só isso daqui, porque eu não quero nada pesado. Ó, isso, pronto. Vou passar também um pouquinho do champanhe aqui, ó, no cantinho. Cá, ó, um pouquinho do champanhe. Sim. E muita máscara de cílios. Vou usar o meu preferido, que é o Avon Extreme, esse laranja. Vou usar ele e já volto, tá? Porque a máscara de cílios demora muito. Olha que pincel maravilhoso, gente. Ele agarra muito bem os meus cílios. Já vou. Pronto, amigas. Olha, passei o rímel. Tem uma borradinha aqui embaixo. Eu tô só esperando secar pra passar o cotonete. E aqui em cima também borrou só um pouquinho. Mas eu vou esperar secar. Enquanto vai secando, eu vou fazer o outro olho e já volto. Pronto, amiga. Ficou assim o nosso olho. Olha que lindo que ficou, gente. Simples, mas tão bonitinho, né? Ó, lindo. Tem uma borradinha aqui também. Vou ter que esperar secar, ó. Que eu já limpei, tá vendo, ó? Aqui em cima já saiu tudo pretinho. Vou esperar secar... esse lado, essa máscara incolor, vou dar uma penteadinha aqui na minha sobrancelha. Só uma penteada assim pra cima, arrumadinha, ó. E vamos para o blush, que eu vou usar hoje. O meu maravilhoso, que eu tô apaixonada, né? Hoje eu coloquei no carrinho o Marsala. Pronto. Vou usar esse daqui, que é o Malva, que eu amo de paixão. Vou pegar meu pincel. Pincel, que também é da Avon, que eu sou louca por esses pincéis da Avon. Aí eu coloco aqui, ó, tá vendo? Eu dou uma sujeirinha aqui no... no pincel assim, ó, tá vendo? Gente, eu tô tão apaixonada nesse produto, vocês não têm noção de como eu tô apaixonada. Esse daqui é o Malva, tá? Tô amando esse produto. Eu comprei o Marsala porque, nossa, ele é muito bom, ele não sai do rosto. Ó, tem que tomar cuidado com ele, espalhar bem. Quando ele seca, o bicho não sai mais, não. Não sai mais. Eu dei uma forçada aí pra vocês poderem ver mais daí, tá? Mas ele é muito bom, gente. É um produto muito bom. Tanto no olho, quanto na bochecha, quanto na boca. Ele é muito maravilhoso, ó. Já esfumou. Olha como fica lindo. Eu dei uma pesada aí pra vocês poderem ver bem daí a corzinha dele. Fica lindo. Quem é branquinha? Vai ficar a coisa mais linda em você também, ó. E vamos para a última parte, que é o nosso batom. Que é a base da boca, ó. E o batom que nós vamos usar hoje vai ser esse lindo aqui, ó, da Lip Sculpt. Esse daqui também é Malva, deixa eu ver o nome dele. Batom Rosa Sereno. Ele é muito lindinho. E esses batons da Lip Sculpt, gente, eles são ótimos. São muito bons. Vou passar ele. Que batom mais lindo esse, gente. Olha que maquiagem linda. Como esse batom é lindo, eu sou apaixonada nele. E olha essa maquiagem simples de tudo, como que ficou bonita. Vocês estão vendo? Vou dar uma limpadinha aqui na cadadinha que eu fiz. Pronto, minha amiga. Vai comentando aí o que vocês acharam dessa make, tá? Se vocês vão reproduzir, me marca lá no Instagram, me segue no Instagram.
pra gente conversar bastante por lá também. Sobre a esponjinha, eu gostei, vou lavar ela agora. Eu gostei, mas assim, eu tive essa impressão dela tirar a base do rosto. Eu vou usar de novo com vocês, só pra eu ter certeza disso. Eu gosto de ter certeza das coisas, entendeu? Importante lavar a esponjinha na água morna. Por isso que geralmente eu lavo no chuveiro, quando eu vou tomar banho, eu levo todas as minhas esponjinhas comigo e já lavo lá. Porque a base é oleosa, né? E na água morna, na água quente, ela vai sair mais rápido. Então eu lavo sempre no chuveiro. Mas eu gostei dela. Tive essa impressão de que ela tira a base. O corretivo eu senti que ela tirou, sim. Vocês viram que depois com o pincel ficou muito mais... A cobertura foi muito melhor, né? Vou usar outras vezes com vocês também. Porém, eu gostei. Gostei, não amei, tá bom? Olha, Liz, ó, só pra mostrar pra vocês, eu acabei de lavar. Ó, tá até molhada ainda. E ela... Até que ela lavou bem, ó. Saiu bem a sujeira na água quente, tá? Eu vou tomar banho, já lavei no chuveiro. Até lavei a da Nina junto. E olha só, ela tem, não tem pouca diferença, né? Elas úmidas. Até que não tem tanta diferença, assim. E lavou rápido. Lavou rápido, saiu bem a base. Não teve dificuldade, não. Na água quente, tá? Pode ser que na água fria demore um pouco mais. Mas a água quente, ela ajuda muito na hora de lavar esponjinhas. Deixa o like do amor se vocês gostaram desse vídeo maravilhoso, essa make super fofa. Se inscreve no canal, tá bom? Vai no Instagram. E a gente se vê no próximo vídeo. Te espero aqui amanhã, tá bom, lindeza? Beijão e até lá!